pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu sou a Carol. Aqui do meu lado, deitadinho, tá o Tongariro. E agora eu vou mostrar pra vocês o João, meu marido. A gente mora numa Kombi motorhome pelo mundo. Estamos na praia de Bombinhas, Sepultura, em Santa Catarina. E a gente vai agora pescar. Quem aí gosta de pescaria? Eu gosto de pescar, né? Eu aprimorei a pesca junto com ele. Amarzinho. E amor, tu vai explicar pra galera um pouco mais sobre pescaria? Porque existem vários tipos de pescaria, né, gente? Então hoje a gente vai pescar no mar, em cima das pedras, com isca artificial, correto? Isso aí. Eu sou sabida. Pera aí, então, vamos mostrar o que que tu tem de material. Então, galera, como você sabe, a gente tava no Mato Grosso do Sul. E a gente, no Mato Grosso do Sul, quando ia pescar de isca artificial, a gente pescava com um tipo de isca artificial, que são as iscas da Monster 3X, que são algumas que são parecidas com uma rã, com um peixe. Essa aqui, o dourado, mordeu lá em coxinha, então levou a metade da isca. São as iscas softs da Monster 3X que a gente Nossa, que recebeu. lindas! Linda, né? E também com iscas artificiais que a gente tem, que são de outro material. Porém, a gente trocou. Então a gente está no mar, então eu preciso fazer a troca das iscas. Eu preciso retirar as iscas que são usadas Na água doce. na água doce, que é no rio, que são essas aqui, soft, por outras. E essas outras são particularmente camarões. Então, pra quem já sonhou com essa coxinha aqui, tem muito mais. Olha isso, gente. Olha a quantidade de isca que a gente tem. Que massa. A gente tem A gente bastante isso. mora na estrada, então a gente pesca bastante. Então agora a gente vai pescar com esse indivíduo aqui, ó, que é o camarão, tá? Então tem de várias cores, ó, laranja, né? Tem rosa. Então tem outros vários tipos. Então agora eu vou fazer a troca de um material por outro material para a gente poder pescar, roubá-lo, né? A gente já pegou um pampão aqui, lembra? Um pampão. Então os peixes de mar vão mais no camarão. Então, galera, tu não pode ir. Então eu vou fazer a escolha aqui, ó, de algumas das iscas de mar que a gente vai usar. Isso aqui são tudo iscas soft. Dá uma olhada aí, ó, galera. Olha o tamanho do camarão, Nossa, né? que Então lindo. a gente vai pescar com esses que são rosinhas, que são desta outra cor. Então, ó, então a gente vai fazer a troca agora para poder pescar. Olha só. Nossa Senhora. Quem será que vai pegar um peixe hoje? Eu ou a Carol? Então, bora fazer a troca agora. De bola, essa arrumação, amorzinho. Qual é o próximo passo? Não, e é muito difícil a gente tomar uma decisão de qual isca levar, né? Porque tem tantas iscas e aí a gente faz meio que uma seleção para levar, né? O próximo passo é fazer a montagem do equipamento, né? Um pescador, todo pescador, na real, que coloca a linha na água, que se prontifica a pescar, é pescador, tá? Ponto. Só que eu aprendi nesses anos de pescaria que tu tens que fazer sempre, montar e desmontar teu equipamento. Porque se tu montar o teu equipamento for e não desmontar ele, tu vai ter um problema. Porque ele vai sujar, porque tu vai guardar ele errado. Então toda vez que a gente vai pescar, a gente monta tudo de novo. Eu uso uma carretilha e a Carol usa um molinete, tá? Aí todo mundo deve saber mais ou menos o que que é uma carretilha e o que que é um molinete. O molinete é esse aqui. O molinete, a linha vem por cima, tá?
tá? Sai por cima e vem por aqui. E a carretilha é assim, ó, né? Segura pelo dedo aqui. A gente pescou lá em Pontal do Paraná. Quem viu a raia, viu. Quem não viu, vai ver lá no canal. Volta lá uns vídeos aí e olha o pescaria que a gente fez lá, eu e a Carol, né, amor? A gente ficou o dia inteiro na beira da praia. O dia inteiro. Quando a gente tava indo recolher... Daí eu disse pra ela assim, amor, vamos embora. Conta essa história aí, amor, que eu tenho que me organizar aí. Conta. Aí era já da tardezinha, tava ficando frio. E a gente decidiu recolher as linhas. Quando foi recolher, ele falou, amor, pegou. Pegou, é pesado. Eu dizia, é pesado. Vamos embora agora ou mais um pouco? Aí foi, puxou depois de muito trabalho, era a raia, tá lá o vídeo. Bonita a raia, mas eu não vou contar o que aconteceu depois, que eu tenho que ir lá assistir no vídeo no canal. Então, Gariro, vamos pescar? Vamos? Tem bola. Ele não vai pescar porque Deus o livre, imagina ele engolir uma dessas iscas achando que é um petisco. Nossa, não. E aí ele fica protegendo a casa, ele é um policial, por isso que a gente fez todo o projeto dessa Kombi pensado nele. Falei isso lá no vídeo do tour, quem ainda não assistiu o vídeo do tour completo da Kombi Taraná aqui, né? Acho que todo mundo aí já assistiu, se tu ainda não assistiu, não perde, porque tá demais, a gente preparou com muito carinho esse vídeo. Eu já tô ansiosa pra pescar, já botei a calça, já botei a botinha... Agora eu só vou botar a blusa, não botei ainda porque ainda não tá frio o suficiente. Depois eu vou botar a blusa de pesca e vou levar um casaco junto porque eu sou friorento. Então, azar, né? Melhor sobrar casaco do que ficar passando frio. Marzinho, eu tive uma ideia. Qual ideia? Eu acho que amanhã eu vou fazer uma mandala. Olha essa mandala que eu fiz. Vou fazer uma mandala. Fazer uma mandala bem bonita e especial para deixar aqui em Bombinhas. Aí depois os nossos amigos e seguidores que vieram aqui pra praia podem lá encontrar ela, tirar foto, nos mandar stories. Que legal! Eu acho que é bem legal e a mandala, essa mandala Olho de Deus que eu faço é pra transmitir coisas boas, coisas legais, saúde e tem um significado muito bacana. Então acho que posso começar a fazer isso em todos os lugares que a gente for, né? Eu acho uma ótima ideia, amor. Legal, né, amorzinho? Legal, né? Isso aí, Carol Kunst sendo Carol Kunst. Amorzinho, pergunta se tu quer que eu leve alguma coisa pra comer? Não. Também acho que não. Não, tô satisfeito. Não. Mas quanto tempo será que a gente vai ficar no mar pescando? Tempo de pegar um peixe e voltar. Será que vai ter peixe hoje pra comer? Será? Olha só, eu de cabelo curto, ó. Eu podia cortar meu cabelo. Será que fica legal? Ah, eu adoro meu cabelão, mas lá vai ficar show. Mas eu gosto grandão, ó. Quando ele termina de montar, eu vou passar repelente de novo, porque esse horário começa a vir mosquito, eles ainda não estão picando, mas como eu passei de manhã o repelente, daqui a pouco ele vai começar a perder o efeito. Ou vou levar junto pra não gastar à toa, né? Levar junto. Bom, pessoal, estamos agora numa trilha que eu acho que não é uma trilha turística. É uma trilha que o pessoal que usa para ir pescar mesmo. Mas é muito show, muito legal. Chega num visu assim bacana. E é uma trilha super curtinha. Então a gente está saindo aqui do estacionamento da Praia da Sepultura. Vai num caminho, ó. Lindo caminho. Bem bonito. E aí vai chegar, vocês já vão ver aonde. Show, né, gente? A gente adora o litoral catarinense. É, o mar aqui tem uma cor muito bonita e bastante natureza e bastante lugar para pescar, né? A gente gosta de pescar. E aí eu já tô aqui com o Passaguá. E é lindo demais.
Gente, a água tá linda! Que show! Olha só! Aqui mostrando para vocês os detalhes dessa trilha, já tá lá na ponta, ó. Deve estar ansioso para pescar. Será que hoje vai ter peixe? Ah, hoje já tava afim de um peixe, hein? Que lindo, né, gente? Incrível. Antes estava bem azul o céu, sem nenhuma nuvem. Aí faz uma meia hora mais ou menos que começou a formação de nuvens. Bem normal de praia. O litoral daqui é bem assim mesmo. Bora lá, pescar também.